Eu pessoalmente gosto dessa parte mecânica, tá? Esse carro aqui pra mim tem uma mecânica 1.0 muito legal. Sempre gostei do HB 20.0, tive um inclusive. É muito bem escalonado, é um carro que mesmo sendo 1.0, sempre que você precisa dar pé, ele tem um crescimento. É um carro aí que não tem, deixa eu só jogar pra baixo aqui, ele não tem aquela sensação tipo, chegou uma situação que eu vou dar pé e ele não vai ter potência, não. Você sempre tem uma marcha ali prontinha pra ele dar uma boa retomada, né, ficar um carro aí mais esperto. Questão de terra, esse tipo de situação aqui é uma situação bem tranquila, não é uma situação onde o carro sofre tanto. Aqui passa carro normalmente, né? Então ele não vai pegar, é mais pra gente sentir, né? Em questão de acabamento, como que o acabamento se comporta aí numa coisa um pouquinho mais balangada. Esse carro aqui tá indo pra 10 mil quilômetros, na verdade 9 mil, né? Completou 9 mil agora. Então é um carro bem novinho, né? Relativamente novinho. E não tá fazendo barulho, mesmo sendo um carro de locadora, que passou por Uber, tudo. Ele tá bem íntegro, você realmente não ouve barulho de nada. E eu falo nada, é nada mesmo, tá? O que a gente percebeu bastante na viagem é pedras que grudam no pneu e aí bate na caixa de roda. Aí a caixa de roda realmente parece não ser tão bem vedada. Mas fora isso, é um carro realmente muito tranquilo, bem firme, bem sólido. Olha como é macio também, né? Lembrando que esse carro aqui tá com pneu Michelin, então ele tá com uma maciez aí bem legal. Então, aqui, como eu falei, um trechinho bem curtinho, só pra vocês verem que o carro realmente, em questão de barulho, realmente não tem nada de nada. Não tem um plastiquinho ali fazendo um barulhinho.